que eu falo em network nas aulas, que network é tudo, às vezes mais que dinheiro. Você tem muito mais poder com network do que dinheiro. Se ser querido é muito melhor do que você ter dinheiro. Então isso é fazer o bem para muitas pessoas sem pensar na volta. Ou a volta vem para o universo e ele te dá. É só esperar. O erro maior do ser humano é que ele quer fazer e receber. Eu sempre fui uma pessoa que fiz e não esperava receber, porque eu sabia que eu ia investir, um dia aquela pessoa ia me retornar. Sempre aconteceu isso. Olá pessoal, sejam bem-vindos ao podcast O Código da Beleza do Instituto Lapidari. Marina, hoje a gente tem a honra de uma presença ilustre, Dr. Ivan Hollenberg, seja bem-vindo. Obrigado, meninas. Bem-vindo, querido. Tá e aqui. A gente estava falando aqui nos bastidores já sobre signos. Me conta um pouquinho do seu signo. Na verdade, eu não entendia nada e nem acreditava. Hoje eu contei na aula que eu acho que depois que a gente amadurece e a gente passa por dificuldades, a gente se torna mais crente. Eu creio muito mais em Deus, eu creio muito mais em energia, eu creio muito mais no universo, na força do universo. E sem dúvida alguma, se existe, se há discussão sobre determinados assuntos e gente que acredita neles, é porque existe. Sim. Então, acho que tudo faz sentido e tem uma lógica. E desde então, eu fui atrás de... Então, tem algumas coisas místicas, como... Inclusive, o Pedro da Itred me presenteou com uma ametista gigante, onde a gente faz uma transmutação de energia. Então, proteção... e aí eu fui estudar o meu mapa. Na verdade, foi uma ex que queria saber se daria certo comigo. Uhum. E quando eu ouvi o meu mapa, fiquei muito feliz com o que eu ouvi. Você se conectou com isso? Na verdade, eu tinha medo de ouvir uma verdade que eu não... Não queria ouvir. Que não era eu. Uhum. Só que eu era ignorante, então eu falei, bom, vai que vem o que eu vou ser no futuro e eu não vou ser... como eu gostaria de isso ser. Isso pode gerar uma pessoa do bem, enfim, que tem os desejos e valores que eu tenho hoje. Mas quando o... Como chama quem faz a leitura do mapa? Numerologista, astrólogo. Astrólogo. Quando ele começou... Parece que esse astrólogo é o Zé Maria, que eu vou te indicar. Ele fez um diagnóstico de alguém que ia ganhar o Oscar 20 anos atrás. Pensei que era a mãe de Ná que você ia indicar aqui. 20 anos atrás e essa pessoa ganhou o Oscar. Ah, é? É. E quando ele começou a contar, ele olhando os números, ele faz um... Ele pega seus dados, onde você nasceu, hora... E ele fez um levantamento, é um sistema. E nesse sistema existe o período atual, passado e futuro. Daí ele começou a falar de momentos bem difíceis que eu passei no passado e coincidiram exatamente com o momento que ele mostrou. E depois ele mostrou uma curva de ascendência exatamente quando, depois do que eu sofri, mudou meu mindset. E com evidências mesmo? Com... Ele tinha sinais. Sinais. E ele não me dizia o que era, onde era. Mas como isso e tal? Você mas ele mostrou, e baseado no meu estudo astrológico, ele entendia que era uma necessidade que eu tinha por razões dos meus signos, as casas dele. Então, por exemplo, eu era muito novo e ainda não dava valor para algumas coisas e eu precisava amadurecer e por isso eu apanhei alguma para crescer. Uhum. E, enfim, eu falo que eu sou o velho mais novo hoje, que eu acredito, porque tudo que eu já passei dentro de vários setores, e eu acho que quando a gente passa, erra e aprende, se você não errar de novo, você se torna maior, né? Então, eu vou crescendo a cada dia. E eu não repito coisas que eu errei. Então, sabedoria. Então eu vou me tornando cada dia mais forte. E daí depois ele começou a contar da minha rotina e do meu planejamento futuro. Falei, cara, você... Oi? Quem que te contou tudo isso? Então, seu ele, mapa. Ele,
ele foi muito transparente e com relação a todo o meu mapa, ele tinha o meu perfil, o meu mapa tem o meu perfil de trabalho, meu perfil de dedicação, meu perfil de família, ele tem o meu perfil que ele chamava de lobo selvagem, que se eu não fico com uma pessoa, com uma mulher que eu queira, eu fico meio perdido, então... E eu já percebi que é óbvio que você tem que amar para estar com alguém, mas eu acompanhado sou um ser humano muito mais potente. Então quando eu era menino, solteiro, eu vi que eu estava meio perdido e uma mulher me faz bem e é verdade. É uma âncora, né? Mas, talvez, sim, assim, para te segurar, para te colocar... Ele equilibra, talvez, eu tenho um poder de... eu sou uma pessoa ansiosa, eu sou uma pessoa realizadora, eu sou uma pessoa impulsiva e tudo ali estava escrito. Mas, por exemplo, eu tenho numa sociedade o Fernando Macedo, que é um cara todo Caxias, chefe da Unifesp, e que ele acredita no Ivan, empreendedor, só que na hora que ele vê que eu estou escorregando ou passando do ponto, ele vem como um pai e fala, Ivan, será que isso está certo? E eu soube... E você escuta. E eu soube escolher ele de colocado, eu coloquei ele ao meu lado justamente, primeiro pela minha humildade de saber entender qual era o poder que eu não tenho, e humildade de reconhecer a expertise que ele tem, e... ter ao meu lado alguém que pudesse controlar essa mente insana, essa mente que acredita que tudo é possível. Você acabou de dar uma aula e falou que é um empreendedor nato. Então, aí o que eu faço? Então, eu jogo do meu lado, todos os meus defeitos eu trago para o meu lado para me blindar. Então, por exemplo, e baseado nisso, em todos os setores da minha clínica que eu não tenho expertise, eu tenho consultoria de todas as áreas. Isso é um feeling, mas, né? Mas, poxa, que empresa mas que é tem bom, isso... Mas você tem que terceirizar, porque mas é quem melhor. Faz isso com 3 anos? Médico. Médico não tá, tem não, essa mas visão. Mas você é fora da curva, e, você e nós sabe. Acabamos de contratar uma auditoria das 5 Big das 5 Big Five auditoras, que é a Grand Thoron, que é como a Ernest Young... Sim. Então, a nossa empresa já se tornou uma empresa auditada e que, para nós, eu tenho BI, todo o meu sistema é baseado em fatores numéricos, métricas, dados e alcance fatos. De metas. Dados e fatos. Então, enfim, nós fomos para a parte de não, gestão. É incrível, porque a gente pira, porque o que não se mede não se gerencia. Então, você tem o olhar... E é uma de visão, empresário, né? Mas é empreendedor. E além disso, eu tenho humildade de reconhecer o que eu sou bom. E ao mesmo tempo, o que eu não sou o melhor, eu não quero fazer. Certo. Eu ponho alguém do meu lado que é. Por exemplo, quando me convidaram para entrar na Espaço, na Estúdio Face, e ser CEO da Estúdio Face, que é sócia da Espaço Laser, que tem 16 anos de mercado, a maior franqueadora estética do mundo. Eu tenho um projeto de franquear a Human Clinic, mas com processos bem definidos, replicáveis, mais tranquilo. Eu pensei, para que eu vou replicar sozinho se eu posso dar uma parte da minha sociedade para alguém que tem 16 anos de expertise? Então eu perdi 30, 40% da operação, mas eu ganhei muito mais. E é um você negócio ganha... seu, né? Eu ganho escala, ganho tempo. Ganho escala. Ganho escala, ganho tempo. Mas assim, e que eu aprendi com a vida também, negócio só se faz com gente boa. Eu já conta fiz negócio mais. Com gente ruim, que elas eram boas tecnicamente, mas eram ruim de essência. Tá, e o limiar? Como que você capta isso? Ah, eu capto muito rápido. É feeling. Eu olho pra cara, eu bato papo, eu sei quem é pilantra, quem não é. E já teve alguns momentos de você acreditar em alguém e alguém te dar uma rasteira? Eu acho que se eu tomei alguma rasteira, eu pulei a corda. Eu boa! Nunca... graças a Deus, em todos os meus negócios, se eu não ganhei, eu empatei. É difícil, todo mundo falar, perde. No final, eu ganhei, das contas, né? Mas... E eu falo assim que a minha luz, e cada um tem a sua, ela é tão forte que eu, quando eu falo em concorrência, eu falo, me perguntam, quem é seu concorrente? Eu falo, eu não tenho. Porque eu olho para mim mesmo, eu faço o melhor de mim,
E eu acredito que o que eu entrego é único. Cada um de nós somos únicos. Então, o jeito de eu falar não é igual de ninguém. Total. A sua aula foi encantadora. Foi encantadora. Cara, fora da curva. Deu no fígado, para quem tinha que ouvir, sobre o pulo do gato. As provocações no momento certo. Trazer coisas de soft skills. Eu acho que você tem muito esse feeling, sabe? Do novo médico. Você representa isso. Mas como você falou, você traz também o catedrático para perto, trazendo o Fernando, por exemplo. Então essa dobradinha te faz muito forte. E você tem sabedoria para que isso aconteça de forma mais otimizada. Então meus parabéns. E eu queria saber, fazer uma pergunta, e por que a dermatologia? Minha família, desde o meu tataravô é médico. 1886, recebeu o diploma de Dom Pedro II, meu tataravô. Terceira turma de medicina do Brasil. Era médico generalista. Depois veio meu bisavô, fundou a oftalmologia, de fato, no Brasil. Meu avô, oftalmologista, e meu pai, oftalmologista. Eu, quando eu estava no terceiro colegial, eu tinha uma pressão muito grande sempre em ser muito bom. Meu pai, quando eu tirava 10 na quarta série, eu ganhava 10 reais. Se eu tirasse abaixo de 9, eu ficava de castigo. Então, eu sempre fui muito exigido com relação a isso. Com relação a todos os esportes que eu praticava, então eu sempre tive que entregar uma excelência muito grande. No terceiro colegial, ele não acreditava que eu fosse fazer medicina. Ele desdenhava da minha capacidade de entrar numa faculdade pública. Então, eu prestei medicina, a princípio, para aprovação. E passei em 3 faculdades públicas com 17 anos, sem cursinho. Daí eu falei, pai, agora festa, tchau. Fui para a Unesp em Botucatu. E 2 meses depois eu na farra, bebendo, festa. Porque lá a trote era forever, forever. E eu, como uma boa enfermeira de formação, sei muito como funciona as faculdades de medicina. Trote, trote, trote. Aí meu pai falou, filho, o dia do meu aniversário. Você entrou em Rio Preto, vem pra cá. Aí fui pra Rio Preto. De Rio Preto eu também sou, olha que incrível. Que é uma excelente, uma das maiores faculdades do Brasil. E fiz faculdade. Vou contar pra vocês. Eu fui amar medicina no 5º ano. Você imagina? 5 anos frustrado. E onde foi a virada? E no meio do 5º ano, meu pai, eu sou de uma família que é conhecida na cidade. Todos meus amigos ganhavam uma mesada gigante e eu ganhava nada. E isso me fez dar valor ao dinheiro e não ter ganância, ambição. Eu comecei a fazer evento, tive uma boate, fiz empreendedorismo, já peguei dinheiro, comprei terreno, vendi terreno. Então, isso foi uma escola de gestão dentro da medicina. Paralelo a isso, eu levei muito a sério a faculdade, não tive reprovação em nenhum momento. No 5º ano, quando eu entrei no internato, eu falei, meu, é lidar com gente, esse é meu tesão. Meu tesão é de olhar, conhecer, diagnosticar, conquistar, mas não só isso. Eu falo que, por exemplo, quando eu vendo um tratamento para um cliente, você tem que fazer analogias, você tem que entrar na vida da pessoa, entender a dificuldade, entender quanto ela pode gastar, qual é o desejo dela. E o que eu falo, para eu conquistar alguém e para eu conquistar meu cliente, eu jogo na mente dele sem eu dizer que ele precisa fazer algo. Ele automaticamente olha para mim e fala, doutor, fala o que você faria em mim. Porque eu crio... Autoridade. É igual, por exemplo, eu querer trabalhar com a Flávia. Se eu pedir para trabalhar com ela, ela tá muito mais por cima do que eu. Agora, se eu andar com as pessoas ao redor dela, provar que eu sou fera, que vão falar para ela, ela vai pedir de joelho, venha trabalhar comigo. Aí eu tô superior, cobro o que eu quero. Então, eu sempre me ponho no lugar do próximo e tento trazer a solução que seja boa para ambos, mas sempre imaginando como conquistar ele, o que ele tá esperando. Então eu tento entrar na mente da pessoa. Isso daí. E aí eu faço de maneira sutil e ética. Sutil e ética. E que sempre eu procuro ter o melhor custo-benefício para o meu cliente. E mais que isso, hoje eu falo para o meu cliente que eu não trabalho por dinheiro, eu trabalho por felicidade.
Eu recebo mensagem: doutor, você mudou minha vida, doutor, você fez o que eu jamais imaginava. Então, eu tenho pacientes que pagam muito caro e saem muito agradecidos, né? Eles me agradecem quando, na verdade, eu que deveria falar, obrigado. Mas existe um limiar que você tem e que muitos médicos ainda não têm isso empoderado, que é o seu valor. Você sabe da sua jornada, você sabe do que e o porquê você está fazendo, né, Flavinha? Mas você sabe que tem um preço, tem uma entrega, mas acima de tudo tem um valor envolvido nessa relação. Os médicos, muitos, não conseguem. Eu acho que, assim, primeiro, isso desde pequeno, eu tive autoestima muito alta. Então, quem não tem autoestima não tem nada. Tá ali na esquina. É. Então, por exemplo, eu achava que eu ia ser o melhor numa coisa. Eu era, e eu não era tecnicamente o melhor. Então, a autoestima me possibilitou isso. Depois, a coragem de fazer acontecer. E depois, os resultados que eu tive. Depois de tudo isso, eu sei quem eu sou. Eu entro numa sala, eu falo, ó, é isso, isso, isso. Se você... Lembra que eu falei hoje, primeiro, eu entrego, visão, coragem e incompetência. Eu entrego. Aí eu falo, eu olho pro paciente e falo, é isso, fica à disposição, quando você quiser eu faço. E saio da sala. Eu não perco muito tempo tentando convencer, porque quando a coisa é boa, e você se garante, o paciente fala, meu, esse moleque tá de brincadeira comigo. Ele deve ser muito fera, né? Passa por todo um sistema na clínica, que eu fico 5 minutos praticamente na sala, mas eu faço um diagnóstico muito rápido e eu consigo, em 5 minutos, entrar dentro da pessoa e captar aquilo que ela nunca ouviu em outras clínicas. Ela fala, doutor, você fala para mim o que eu nunca ouvi em outras clínicas. Total. Você estava falando lá de uma apresentação do que usou nessa paciente. Ah, usei tantos fios, isso e 8 ou 9 ml de... de ácido hialurônico. 6 ml. Né? Então, assim, você sabe o que essa paciente precisa. Você não está preocupado se você vai ter que se ajustar, porque você sabe. Não, e se eu precisar me ajustar, tem muito profissional que cobra do cliente. Eu não. Porque aí você perdeu o cliente. Tá, você deu um protocolo. E eu ganhei 10 clientes. E eu ainda... Você entrega a transformação, eu acho. Eu entrego o resultado. Isso, perfeito. Apesar de a medicina ser uma profissão de meios, até essa é uma defesa quando vai à justiça, a nossa área é uma área de muita exigência. E quando você fala do público AAA, mais ainda. Sim. E eu, não só famoso, mas gente com muita capacidade financeira, e eu trato todos iguais, eu acho que essa segurança minha de pegar, por exemplo, um dono de banco com 80 anos e olhar para ele igual eu olho para minha secretária é o que faz a diferença. Porque você tremer, gaguejar, é aí que você perdeu o cliente. Você tem que ter segurança. E para ter segurança, você tem que saber quem é você. É, autoconhecimento. Autoconhecimento. Que vem lá de trás. E, também treinamento. E depois de, sei lá, 100, 200, 300 casos, você fala, meu, eu sou bom. Você falou lá na sua aula sobre coaching interno, né? Dentre tantas coisas naquela mensagem do videozinho final, coaching interno. Como que você teve esse processo, né? Porque coaching, ele são técnicas, ferramentas, mas não, se conhecer, né? Eu nunca tive assessoria administrativa. Sempre foi da minha cabeça. Eu acho que gestão é um jogo de xadrez. É uma política. Gestão é política, jogo de xadrez. Tem a hora que eu devo dar a bronca. Tem a hora que eu devo unir um time para o projeto. É estratégia. E eu sou... Eu tenho um raciocínio muito lógico e eu acredito muito na lógica. Então eu trabalho com a lógica, trabalho com gente verdadeira e gente que é 200 por hora como eu. Porque outra coisa que também eu acredito, eu resolvo 400 coisas por dia. Eu tenho que ter do meu lado gente assim. Se ela demorar para fazer um café para mim meia hora, não serve para estar do meu lado. Eu amo ela, mas não tem como estar do meu lado. Então o que eu aprendi é assim, se um dia eu vou ter um processo trabalhista, ele valeu a pena. Porque meu funcionário entregou. Eu não posso ter funcionário que não entrega. Então hoje eu tenho 60 funcionários direto na clínica, todos eles são nota 9,5, 10. É isso. Quem não é, mas lógico, depois de 3 anos, depois de várias relações, depois de girar muita gente. E essa cultura, né?
da Hyuman. E todos essa eles cultura. Têm essa agilidade, essa velocidade. Gente, mas voltando lá, por que a escolha da dermatologia? Aí nos finalmente. Vamos eu, voltar. Eu conheci o Carlos Roberto Antônio e o Dr. João, que para mim é uma das pessoas mais lindas do mundo. Que ele é um cara, ele é uma pessoa que ele passa na sala, parece que tá passando, sabe, uma energia branca, uma coisa divina. É uma energia surreal. Ele parece que é divino. Ele nunca ergueu a voz. Ele é uma pessoa assim, você passa, ele é super educado, polido. Se ele tiver que te dar um não, ele vai saber te dar um não de forma que você vai virar a melhor amiga dele. Ele é maravilhoso. E ele sempre pregava pelo compartilhar o conhecimento. O universo é dono do conhecimento. Ó, até arrepio. Nada é nosso. Tudo que você tem de conhecimento recente deve ser passado mais rápido para os outros. Trabalhando até os 80, 80 e poucos anos na faculdade de forma gratuita. Gratuita. E ele tem um serviço que ele chefia há 50 anos, que é a FAMERP. E aí eu queria ir para uma área, primeiro contra o meu pai, por birra. O oftalmo já. Então eu já não queria o oftalmo. E a minha clínica, que tem lá, é super antiga, já não estava modernizada. Eu falei, não tem por que eu fazer o oftalmo. E eu tinha um baita relacionamento que eu tenho, que isso ajudou muito o meu crescimento, que eu falo em network nas aulas, que network é tudo, às vezes mais que dinheiro. Você tem muito mais poder com network do que dinheiro. Se ser querido é muito melhor do que você ter dinheiro. Então isso é fazer o bem para muitas pessoas sem pensar na volta. A volta vem para o universo e ele te dá. É só esperar. O erro maior do ser humano é que ele quer fazer e receber. Eu sempre fui uma pessoa que fiz e não esperava receber, porque eu sabia que eu ia investir, um dia aquela pessoa ia me retornar. Sempre aconteceu isso. E aí, conheci o Carlos e o Dr. João. E eu sempre gostei muito de beleza. Então, eu gosto de arquitetura legal, bonita, decoração, mulher, homem, roupa. Eu era um estilista, um arquiteto. Quase um libriano. E eu procurei assim, bom, só que eu sou um cara muito acelerado. Como é que eu vou virar um cirurgião plástico? Vocês já imaginaram 8 horas numa cirurgia parada? É impossível. Insano. E aí eu detectei, porque eu acho que a profissão ela tem que se encaixar na sua mão igual uma luva. Não é você se encaixar a profissão, porque aí você vai viver infeliz pro resto da vida. Então aí eu via dermato como uma área de pequenos procedimentos, onde eu poderia escalar, que é hoje o que eu faço. Eu ponho 4 pacientes por sala e vou entrando e saindo. E vou entregando meu resultado e não trabalho com coisas de muito sofrimento, que era uma coisa que eu não gostava. E depois eu vi que meu pai estava certo, que a medicina permite que a gente escolha vários setores. Então, desde a genética para ultrassom, para ginecologia. É muito amplo. É muito amplo. E eu virei, além de médico, um grande dermatologista, um empreendedor, que é o que eu amo de natureza. Hoje eu tenho muitos outros negócios fora da medicina e negócios tecnológicos, empresas de escala dentro da medicina. E é isso. E aí o Dr. João e o Dr. Carlos me levaram para dermatologia. Eu tive 3 anos de residência em que eu me apaixonei por doença, que a faculdade é praticamente doença. E a minha inteligência ela é por imagem. Então eu faço cara crachá. Se eu ver uma imagem, souber o nome, eu nunca mais esqueço. E eu odeio coisas que tenha que ficar decorando, eu gosto da lógica. A dermatologia era muito decoreba de imagem, mas isso eu gostava muito. Mas logo que eu formei, eu falei, pai, eu não vou ficar em Rio Preto, que eu acho que aqui eu não vou conseguir crescer. Eu vou para São Paulo, caí na clínica do Roberto Tulli, que por coincidência fazia harmonização facial há 30 anos, quando os dermatos nem falavam de harmonia. E eu falei, meu, isso é destino, foi Deus que me pôs aqui e quer que eu faça isso. Mas eu fui perceber 2 anos depois
que foi Deus que quis isso. Porque eu poderia ter caído em outros lugares e ter virado hoje um grande dermatologista da psoríase, do cabelo. Sim. Então ele me pôs na clínica. Então essa visão que eu tenho de diagnóstico, que eu acredito que... Te favorece. Que é diferenciada e que eu pretendo propiciar isso a todos os médicos com o software... Foi ele que me ensinou. E isso é aquela coisa da energia, né? Você falou. Isso desses permitiu. Bons encontros, né? As coisas que você ia brincando, que ia trazendo, essas conexões e com as pessoas certas. E tirando sempre o que há de melhor das pessoas, que ninguém é perfeito. Então eu pego o que a Flávia tem de bom, o que você tem de bom, o que os meninos têm de bom, e eu vou fazendo o Ivan melhor. Uhum. Entende? Porque todo mundo tem coisa ruim, né? Claro. Tem o lado ruim. E agora só poderia perguntar, já fiz essa pergunta para a doutora Audrey, polemizei, desculpa. Doutor Ivan, como que você vê a entrada dos não médicos na área de estética? Eu vou dar minha opinião, que eu sou uma pessoa muito franca, eu acho que mentira sempre aparece a verdade, então eu vou falar o que eu penso de verdade e o que eu falo em congressos. Primeiro, nós vivemos numa sociedade regida por lei. Se a lei diz que é permitido, quem sou eu para não dizer? Segundo, baseado em estatística da rede Estúdio Face, Espaço Laser, 95% da população brasileira não sabe o que é procedimento estético. Então, concluindo... O trabalho que eu executo, eu falo que eu não olho para o lado nem para trás. Então, eu não sou contra, nem a favor. Eu faço o meu trabalho, eu tento me tornar único e tento ter valor e não preço. E por isso que a minha demanda é boa, maravilhosa, meus clientes só crescem e o preço que eu cobro é o que eu gostaria de cobrar. Então, a minha sugestão para vocês que estão nos assistindo é faça o seu trabalho, foquem no teu trabalho, invista em você, se qualifiquem, sejam diferenciados, que não tem que pensar em concorrência. Novamente, eu vou repetir. Quando você tem concorrente? Nunca. Como eu disse. Não tenho concorrente. Quando alguém me pergunta quem é meu concorrente, eu não vejo, porque eu acho que eu sou único, então cada um de vocês que estão nos assistindo são únicos e tem a capacidade de não haver necessidade de olhar para o lado. E eu falo mais. Quem olha para o lado, denuncia, fica bravo ou discutindo ou falando, emanando energia ruim. Bom, o universo só te traz energia ruim. Espelho. Então, eu só estou apto a falar sobre coisas positivas e a minha energia ela só existe para prosperar. Então, esse é meu ponto de vista. Esse é seu canal. E essa... É a inspiração que você deixa aqui nesse podcast. Que maravilhoso. Só que é o seguinte, um é pouco. Mas, ó, deixa eu contar pra vocês. Eu tenho certeza que eu... Um dia que eu tive um problema, o Carlos me levantou, que é o Dr. Carlos Alberto Antônio. Eu tava muito chateado com uma coisa que tinha acontecido. E aí ele falou, Ivan, nem Jesus Cristo foi unânime. Quando ele falou isso pra mim, eu arrepio. Olha, eu ergui e falei, meu, é isso aí. Ninguém é unânime, eu não tô preocupado. Então, eu não me importo se quem tá assistindo pode achar que eu tô errado, mas vocês podem escrever o que eu tô falando. Façam isso que vai dar certo e esperem um pouco mais de tempo e vocês vão ver que é isso que é a verdade. E que estava certo. Então, eu acho que a gente tem que ter um mindset positivo, trabalhar só pensando no bem. Faz o seu trabalho, tem mercado pra caramba. Um grande exemplo, eu falei pro Paulo, da Espaço Laser, que é o dono, que fizeram o IPO agora. Falei, Paulo, depilação não vai acabar? Você não tem medo? Olha o meu pensamento, é óbvio. É a tendência. Depila, acaba, não tem. Ele falou, Ivan, nós depilamos 8% do Brasil. 80 usa cera. Meu concorrente não é as outras franquias que viram. Meu concorrente é a cera. É cera. A cera quente. Ele tem essa visão e é essa visão que nós temos que ter. É. Então é isso, gente. De abertura. Acho que a estética
independente médica ou não médica, a gente vive hoje um momento do pico do iceberg. Então, em questão de anos, nós vamos ver uma avalanche de tratamentos. Então, o que eu tenho a dizer aqui, resumindo e finalizando, quando apareceram os não médicos postando antes e depois, sabe o que eu falei? Me ajudaram. Só porque eu a sua entrega. Olha aqui, não, porque o meu cliente que não sabia dos resultados e eu sou proibido de mostrar, entendeu? Aí o meu cliente fala, meu, eu quero ir num dermato que é especialista e vai lá e me procurou e me achou. Então, eu vejo, e isso eu aprendi no Tadashi, quando eu falo de, adoro o Tadashi, de mindset, nós vamos fazer uma live. Ainda bem que ele voltou, né? Nós vamos fazer uma live junto. Ai, ele nos me convidou. Eu fiz uma imersão lá que mudou minha vida. E aí ele virou e falou uma coisa que eu aprendi. Por exemplo, se esse copo cair e quebrar, você não tem que ficar bravo. Alguma coisa, você tem que pegar o lado positivo do copo ter quebrado. De repente ele ia trincar na sua boca, de repente ia te fazer aconteceu algum mal, tinha um veneno. Que então, tudo que vem na minha vida eu tento tirar o proveito positivo e esqueço a parte negativa. E assim, dia após dia, a gente vai ter problema, faz parte, a vida é uma gangorra. Só que é esse ponto que eu cheguei à conclusão e eu quero passar para vocês. E assim, pra gente finalizar, sua vida é frenética, não é verdade? Muito. E como que você faz para cuidar da sua sanidade mental? Esporte, todos os dias. É. Eu faço meditação também. Eu tenho os meus momentos que eu gosto de ficar sozinho, né, que é o dia inteiro com bastante assistentes, então é muita energia trocada, sim, muito cliente, e de fim de semana eu tento sempre tirar um momento para mim. Mas a verdade é que o meu tesão é trabalhar, então... A missão você tá, eu tô viajando, minha mãe fala, mas nem aqui, eu falo, mas meu tesão é esse. Então, assim, eu trabalha acho... Trabalha feliz. O meu trabalho, ele é o que faz, é o meu motor de acordar. Então, quando, é o que eu falo, você tem que buscar os quatro Qs da vida. Trabalhar onde quer, quando quer, com quem quer, por quanto quer. Eu tenho isso. Então, eu sou muito feliz com isso. Se eu não tiver, eu não vou ser feliz. Então, para mim, o trabalho, muitas vezes, é uma terapia. Existem alguns trabalhos que começam a me pesar. Então, a orientação minha psicológica, eu tenho psicólogo e tenho psiquiatra. E eu uso ansiolítico, porque eu sou uma pilha em pessoa. Que eu cheguei à conclusão que não dá para tirar ele, porque minha cabeça... fica 1.000 por hora, eu tenho uma limitação no meu celular de horário de uso, então eu tenho limitação de WhatsApp, limitação de Instagram, limitação de e-mail. É uma pessoa que se autoconhece, e eu tenho um controle. Eu tenho um controle de, tem dias para reunião administrativa, dia da semana que eu só faço gestão de negócios, pacientes eu tenho tais dias e eu criei um processo de otimização, então eu sou um cara que respeito muito o tempo. Então, para mim, por exemplo, e não é desmerecer, mas se eu tenho uma funcionária para limpar a mesa, eu tiver que limpar a mesa, eu mando ela embora. Porque aí eu perdi meu tempo com uma coisa que não é minha. Então, nisso eu ganho tempo e ganho sanidade mental. Eu ganho tempo para fazer o que me acalma. Então, sair para jantar, ver filme, teatro, ficar com a família, jogar futebol, jogar tênis. Parece que é uma coisa do passado, mas na verdade você vai ver que a gente vai voltar para comida orgânica, para dormir bem, para comer bem. Estimular a melatonina naturalmente. Fazer exercício. meditação. Contemplação, né? Eu acho, da natureza. Cara, apaixonante, viu? É isso. Você é uma pessoa apaixonante. Mas eu vivo num limiar de estresse que toda vez eu tenho uma escapada e eu tenho que me trazer de volta. E como que a namorada fica nisso? Ela tem o tempo dela comigo, ela tem que entender. Ela sabe que nesse momento a minha prioridade é meu futuro. E eu trabalhei 34 anos para estar agora onde eu estou. Mas eu pretendo ser um aposentado mais cedo. Eu pretendo
sei lá, com os 40 anos, tirar o pé total e viver de gestão e fazer poucos casos e dar cursos. Fala pro povo quantos anos você tem, porque se deu a métrica dos 40, então talvez tenha gente... 34. Né? E então, tô tirando um diploma europeu, então meu objetivo final é trabalhar na Europa um dia em Paris, um dia em Barcelona, um dia em Lisboa. Tem tudo desenhado. E curtindo, mapa já. É. E nesse tempo a minha clínica e as minhas empresas já vão estar rodando. E o médico, ele ganha dinheiro, né, com a hora trabalho. Então eu criei um formato, como o Warren Buffett diz, se você não fizer o dinheiro trabalhar para você, você vai morrer trabalhando por ele. Então eu acredito que em 5 anos eu tenho uma rentabilidade esperada, independente do meu trabalho. É, muito importante isso. Foi incrível. Apaixonante. Muito obrigada. Quer deixar algum recado? Onde a gente te encontra? Bom, quem quiser, tem gente, o Instagram. Gente, quem acho que encontra? É o Ivan Hollenberg? É Dr. Ivan Hollenberg, o Human Clinic em São Paulo, Diogo Jacome 50. E é isso. Acho que o melhor canal hoje é o Instagram, né? Sim, sim. Parabéns. Obrigado, inspiração. Meninas. Saímos melhores do que a gente entrou aqui nessa sala. Todos os dias a gente tem que ser melhor do que o dia anterior. Foi incrível. Foi incrível. E você fez o nosso e de todo mundo que está aqui assistindo de forma plena. Obrigado. Exemplo. Obrigada. Beijo. Parabéns por toda a dedicação.